Pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês, de volta aqui com Portal Knights, galera. E bora lá jogar sem demora. Estamos aqui novamente no mundo 3, galera, que a gente ficou devendo aí um dos portais, né? Eu abri só um portal, aí fomos pro mundo 4, de lá fomos para o mundo 5 já, de uma vez. E no mundo 4, peraí, que eu tô fazendo confusão aqui. Aqui, no mundo 4, abrimos um portal, falta mais um. Então, nós temos que terminar de abrir os portais para ficar tudo certinho, tá? Então, aqui nesse 3, Campo das Esmeraldas. Campos de Esmeralda, né? Falta um portal e eu encontrei. Vocês lembram que eu tava tentando achar e não achava, né? E tal. Mas eu achei. Tá aqui, ó. Escondidinho, ó. Ele é bem escondidinho. E vai ser meio tenso para colocar, ó. Acho que não. Vamos ver. Aqui. Vamos abrir mais um portal. Aqui do campo de Esmeralda. Beleza, bora entrar. Floresta Escarlate. Vamos olhar como é que ficou no mapa aqui agora. Olha só. Daqui, ó. Eita, muito louco esse mapa, né? Ó, a gente tava no 3, veio pro aqui pro 6, porque a gente já abriu um portal 5. Então, ele é o sexto portal que a gente abre. Então, ele veio pra cá. E ainda tem um monte de portal, gente. Olha quanto portal que tem pra abrir, gente. Tem muita coisa. Vamos dar uma olhadinha aqui o que ele tem de bom. Gosma laranja, verme venenoso, Aractula bebê, soldado de chifre verde, ossos flamejantes, cogumelo alabastro, campo de trigo e minério de cobre. É basicamente o que os outros mundos têm, tá? Então não tem muita coisa interessante. Essa bagaça aqui, ops, não, o que eu fiz, cara? Eu desperdicei. Ah, não. Voltou. Que bom. O que é isso aqui? Mochila cheia. Cara, eu precisava ter esvaziado minha mochila. Ainda tô com as, coisas com o loot do vídeo anterior, gente. Vocês se importam se eu for lá em casa rapidão desvaziar minhas mochilas? Vou esvaziar minhas mochilas primeiro. Aliás, minha mochila. Oh, tô ficando doida hoje. Vou esvaziar a mochila. Depois a gente volta aqui no mundo 6. Montes Pacíficos. Ok. Chegamos em casa. Tem um flamejante doido ali que eu não quero nem papo com ele, cara. Na boa. Espero que ele não me veja. Fecha a porta. Ok. Bora liberar aqui o geral. Aqui os itens que tem aqui nessa bagaça. Bora guardar isso. Guarda isso. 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 Cobre. Legal também. Peguei bastante disso aqui. Esses ossos eu não sei pra que serve. Já encheu a porcaria do baú, cara. Nossa. Esses baús são muito pequenos, cara. Muito pequenos. Vamos jogar os ossos. Esses escritos aqui, que depois eu vou dar uma olhada o que que é. Carvão. Muito carvão aqui. Fragmento de portal amarelo. Portal amarelo incompleto. Poxa vida, que massa! Eu consegui esse fragmento amarelo. É diferente, para fazer uma pedra diferente. Qual será a diferença, gente, dos portais? Olá. Tem azul, tem amarelo, verde e tem o vermelho. Se vocês souberem aí, alguém souber, qual é a diferença das pedras de portal? O que que modifica você fazendo um portal com a pedra amarela, por exemplo? Coloque aí nos comentários pra mim. Também vou pesquisar depois na wiki do jogo. Pra ver qual é a diferença dessas pedras. Interessante isso aqui, hein? Bora guardar. Porque vai ser útil. Muito útil. Fragmentos de... minério de ferro, eu tô precisando de mais minério de ferro, que eu queria muito mesmo fazer a barra de ferro.
mana. Eu tô com 4 manas aqui. Pera aí, mas essa mana aqui é menos do que essa, que é a mana poderosa. Vamos guardar essa mana aqui. Bloco de terra é sempre muito útil. Isso aqui não. Isso aqui é bastante útil. Isso é útil. Temos aqui mais um bloco aqui. Madeira para uma eventualidade. Apesar de que madeira tem bastante. Deixa eu ver aqui uma coisa. Madeira tem bastante nesse mundo louco, né? Então acho que não precisa ficar guardando, não. Pronto! Estamos prontos. Agora a gente pode voltar lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Floresta Escarlate. Que massa. Vamos fazer aquele bug, galera, de jogar fora aqui o negócio. É muito doido isso. Olha só. Vê se vai dar certo, né? Vai. Ficou normal. Voltou. Muito bem. A gente joga assim, ó. Ele tá rosa, tá vendo? Quando ficar normal, a gente pode pegar. Isso é sei lá, não sei por que que tem isso. A gente não gasta a nossa pedra de afiar, né? Vai, volta ao normal, volta ao normal, volta ao normal, senão eu vou perder minha espada. Você não vai voltar ao normal, espadinha? Essa espadinha não tá querendo voltar ao normal, cara. Ela tá querendo brigar comigo. Cara, perdi minha espada, mano. Tá vendo? Não é sempre que funciona, não, galera. Vocês viram? Ela não ficou normal. Ela sumiu e eu fiquei sem a minha espada. Eu vou ter que craftar outra espada. Pois é, mano. Eu tinha uma espada. Ai, meu Deus. O que eu tinha feito na bigorna era uma espada longa de cobre. Agora só em casa que eu tenho bigorna. Mas tudo bem, vamos ficar só com o nosso arco mesmo. Tentar matar esse carinha aqui. Soldado de chifre verde. Ok. Esse lugar é muito bonito. Olha que soldado de esqueleto lá. Meu Deus, ossos flamejantes. Ele vai me dar. Não deu. Ah, mas eu tô indo pro lugar errado, cara. Morreu. Ok. Esse campo aqui tá cheio desses ogrinhos aí. Qual o nome desse ogrinho aí, hein? Soldado de chifre verde, né? Parece um ogro. Morre. Ó, tem um flamejante, uma gosma vermelha flamejante ali. Tá longe, eu sei que tá longe, mas é sempre uma flechinha pega, né? Aí, pegou. Aí ele fica atiçado e ele vem atrás. Corre, Manolo! Olha o fragmento do portal amarelo. Eba! Vou em breve fazer um portal amarelo pra gente ver. Ai, não, você não vai me dar porrada. Não, não vai. Eu vou te dar olé. Não, não. Pode correr, mano. Você não me pega. Beleza. Ele me deu troncos de madeira. Eba, fragmento portal amarelo. Vamos ver se aqui nesse lugar tem alguma dungeon também diferente. Vamos ver aqui. É que é legal, é divertido ficar matando esses monstros, cara. Vamos ver o que é isso aqui. Oba! Deixa eu pegar minha tocha para dar uma iluminada aqui rapidinho. Vou colocar aqui uma. Ai, meu Deus, deixa eu me preparar.
Então, nossa. Mata, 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 matou. Beleza. Quantos ossos, cara? Outra masmorra, mano. Outro olho daquele. Ok. Fragmentos de portal. Mais uma porta. Outro olho. Ok. Morre, morre, morre. Não, ai meu Deus do céu. Peraí. Peraí, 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 peraí. E esse cara? Ah, eu não tô atingindo ele, cara. Ele tá bugado na pedra, olha. Ele bugou. Mais ossos. Mais um lugar aqui. Muito bem. Matamos. Meu Deus. O que que tem aqui? Um outro portal. Outro portal. Dessa vez ficou diferente, hein, galera. Um portal dentro da dungeon. O que que tem aqui? Que massa, hein. Rapaz, tava querendo abrir esse portal hoje, mas eu não vou abrir não. Acho que já está bom de aventura por hoje. No próximo episódio, a gente começa exatamente aqui. E a gente vai abrir esse portalzinho aqui pra ver onde que vai dar, tá? Deixa eu só dar uma checada aqui se eu tô devendo algum portal. Aqui nas Montanhas Empoeiradas só tinha um portal, beleza. No 3 já abrimos todos os portais. No 4 ainda precisamos abrir um portal, então a gente tá devendo o 4, hein? No 5 não abrimos nenhum portal ainda, então é melhor não abrirmos portais no 6, não, galera. Pelo jeito, aqui na Floresta Escarlate só tem esse portal, hein? Só um. De qualquer forma, nós temos 4 e 5 para verificar. Então, no próximo episódio, a gente vai abrir um portal do nível 4 e um portal do nível 2. Ou os dois do nível 5, quer dizer? Pra gente poder vir aqui e abrir esse portalzinho lindo aqui dessa Floresta Escarlate, tá, galera? É melhor a gente seguir uma sequência para não ficar muito zoado. Tá? Já vimos que aqui tem os recursos básicos que já temos em outros mundos. É bom, é interessante. Mas a diferença é que esse portal está dentro dessa dungeon aqui, desse lugar aqui subterrâneo, que achei muito bacana isso, hein, galera? Bastante legal. Ok, então o vídeo fica por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais, porque isso ajuda muito na divulgação do canal, ok? Super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, galera!